aparelhagem específica é empregada para o ensino da criança parcialmente atingida pela surdez e que, por isso, possui resíduos de audição. É preciso educar a criança surda. Foi assim que os pais do pequeno Carlos resolveram entregar os cuidados do Instituto. Aí estão técnicos, educadores e toda uma experiência que tornou possível dar ao deficiente da audição a faculdade de compreender os outros e de ser compreendido. Com as observações simples para início do trabalho pedagógico, classifica-se a criança de acordo com o grau de surdez. O primeiro exame odontológico vai determinar as condições auditivas da criança. Outros testes de audição são necessários, dando sequência às observações. É brincando que Carlinhos submete as experiências iniciais. Até certa época, a criança surda aprendia o alfabeto manual, correspondente ao alfabeto comum. Hoje, essa prática está superada. Não se ensina mais a expressão por gestos e sinais. Em seu lugar, surgiu a aprendizagem moderna. Crianças surdas, desde a mais tenra idade, podem vir a falar, integrando-se no meio social e transformando-se em elementos úteis. A criança é educada desde o jardim da infância. Os educadores começam aí a sua nobre missão. A linguagem que a criança surda usará um dia, se tiver aprendido a falar, é trabalhada minuciosamente. Esta linguagem é formada e transmitida elemento por elemento num trabalho que exige conhecimentos específicos, muita psicologia da criança. O ensino dessa mecânica requer preparação especial do professor e será tanto mais eficiente quanto mais vivaz. A capacidade de assimilação da criança, a persistência, o carinho e o amor farão o resto. Pela psicometria vai-se conhecer o nível de inteligência da criança deficiente da audição e avaliar a eficiência do ensino. O tratamento logopédico, ou seja, a correção dos distúrbios da linguagem, está aberta a todos os interessados. A medida da capacidade auditiva, audiometria, revela a situação do aluno do ponto de vista da perda auditiva em relação à maior ou menor audibilidade da voz humana e da linguagem, pois nem todas as crianças deficientes da audição possuem o mesmo grau de surdez. Isso é feito por meio de um aparelho especial, o audiômetro. A técnica eletrônica muito tem contribuído para o aperfeiçoamento dos novos processos de aprendizagem, medindo a capacidade auditiva ou amplificando sons e ruídos ambientes. Para crianças surdas, qualquer ruído é motivo de interesse e curiosidade. E Carlinhos, que já vê seus amigos do instituto, pouco a pouco se familiariza e, brincando, vai aprendendo. Treina-se a compreensão da fala, a assimilação e identificação da forma motora dos elementos da linguagem, processo também conhecido como leitura labial. Para ser bem assimilado pela criança que não ouve, o mecanismo da fala requer exercícios que visam criar condições favoráveis à aprendizagem. Os exercícios respiratórios sob a forma de jogos são indispensáveis. A característica desse método de ensino é a variedade de recursos empregados. É brincando que as crianças surdas preparam-se para vencer a barreira do mutismo. Todo esse trabalho exige dos professores uma abnegação em comum. Perfeitamente integrados na sua missão, os professores especializados não medem esforços em dedicação à sua obra. Exercícios insistentes, demorados, intensos, para que o aluno aprenda a mecânica dos movimentos